Primeiramente, como foi a ideia, a iniciativa para fazer esse grande lançamento? Bom, a iniciativa começou, por incrível que pareça, depois da Copa de 2014, de um certo 7-1. Eu quis esquecer tudo que eu já tinha visto de Copa, porque nunca mais vou ver um negócio daquilo. E comecei a recuperar material só 2 anos depois. Até minha esposa estimulou e tal. Da seleção brasileira, logicamente, é indiscutível, né? Somos o país do futebol. A seleção de 82 realmente tinha algo de diferente? Tinha um meio de campo excepcional com Cerezo, Falcão, Sócrates, Zico, mais o Júnior jogando na lateral esquerda. Era um meio de campo que encantou todo mundo na época. Você falou há pouco das estatísticas, jogadores baixinhos, jogadores altos. Que seleção foi mais inusitada para você montar? Eu gosto muito de uma seleção que eu chamo de jogadores peculiares, assim, de jogadores que tinham tudo para não seguir carreira no futebol. Né? Tem o Cafu na seleção, né? O Cafu foi reprovado em 7 peneiras em categorias de base. Então, assim, se ele não fosse o obstinado Cafu que ele é, ele não ia virar jogador de futebol, não ia ser o jogador de futebol com mais partidas pela seleção brasileira em Copas do Mundo. Paranaenses na seleção brasileira, logicamente o grande destaque que foi e foi campeão, Kleberson. Não só por ser paranaense, mas por estar atuando num time paranaense, como quando foi para a Copa do Mundo, e principalmente por ter sido campeão, né? E o Kleberson ainda deu o passe para o segundo gol do Ronaldo na final de 2002 com a Alemanha. Outros paranaenses, a gente teve o Patesco, que era um ponta da Copa de 38, teve o Paraná, que jogou na seleção brasileira de 66, teve o Dirceu Guimarães, que jogou 74, 78 e 82, acho que é o primeiro curitibano que jogou a Copa do Mundo, o Sionek é curitibano também. Informações não faltam, né? Deixa o serviço, quem queira adquirir esse livro, quem queira se aprofundar nesse fantástico mundo das Copas do Mundo. Bom, o livro está à venda nas principais livrarias, né? Tanto as físicas como a Saraiva, a Cultura, quanto as virtuais, né? Amazon, Submarino, tem 288 páginas, é todo colorido, capa dura, quer dizer, uma bela obra, assim, para ter, para consultar, até para ler inteira, são textos curtos, não tem tanta coisa comprida, textos longos, assim, que vai entediar. Tem bastante curiosidade, bastante estatística, bastante coisas até diferentes, assim, né? Tem uns pequenos detalhes sobre 200 e não sei quantos jogadores que...